Eu poderia desejar para você um dia sem problemas, uma vida fácil, um bilhete premiado de loteria, mas eu não vou. Eu mesma já desejei essas coisas para mim, mas um dia eu resolvi fazer diferente. Então hoje eu vou te desejar alguns votos sinceros, como eu aprendi a fazer comigo mesma todos os dias. Eu não desejo que você tenha um dia sem problemas. O que eu desejo de verdade é que você tenha equilíbrio e sabedoria para lidar com os problemas que aparecerem no seu caminho. E eu não desejo que você tenha uma vida fácil. Eu desejo para você coragem e persistência para viver cada desafio, cada mudança, cada fase. E eu não desejo que você tenha somente um bilhete premiado de loteria. Eu desejo que você tenha muitos motivos para se reinventar, para recomeçar ou até para se redescobrir quantas vezes forem necessárias, para que você possa descobrir realmente qual é o seu propósito e para que você possa ir se alinhando com a sua missão de vida e colocando ela em prática. E conforme isso tudo acontecer, você vai sentir lá no fundo da sua alma, a sua alma enriquecida e de uma forma que não cabe em cifrões. E sim, que você prospere materialmente, não tem nada de errado nisso. Mas que você se lembre do real valor das coisas simples que estão à sua volta. E que isso desperte gratidão em você todos os dias. E que você chore de vez em quando, que você possa desabafar, esvaziar aquelas dores do coração, para abrir assim espaço para o novo, abrir espaço para a fé de que tudo vai dar certo na hora certa. Porque no fundo, você tá onde você tem que estar, na hora que você tem que estar. E quando nada mais fizer sentido, quando nada parecer conspirar a seu favor, se pergunta gentilmente o que que eu aprendo com isso. Porque uma vida com desafios é uma vida cheia de oportunidades, de aprendizados. E esses aprendizados é que fazem a gente crescer de verdade, se fortalecer e ficar mais firme, mais preparado para aquilo que deve vir. E que você se lembre com gratidão de cada desafio superado. E que você comemore cada vitória que você tiver, mesmo as mais simples do seu dia a dia. E faça disso um combustível para você poder seguir em frente. E que você acredite mais no seu potencial. Chega de pensar em erros. Chega de pensar em passado. Você teve só resultados e formas de agir naquele momento. E bola pra frente. O presente é agora, mas já já ele vai embora. Agradeça por quem você ama, agradeça por estar vivo, agradeça pelo hoje e faça do amanhã uma oportunidade de ser a pessoa que você verdadeiramente deseja ser e chegar onde você verdadeiramente deseja chegar. O amanhã é uma nova oportunidade para você fazer o que você ama ou para você começar a amar aquilo que você faz, porque cada novo dia é o melhor presente que você pode ganhar. Lembra sempre disso. E compartilhe essa mensagem com as pessoas que você ama.